Então, vamos ver a seleção de agentes. A equipe da Cloud9. Compra espelhada, né? É compra espelhada? É, deve ser compra espelhada. Sim, assim, a não ser que a equipe da Sente não faça alguma mudança significativa, né? Mas, pelo visto, é isso mesmo. Composição espelhada. Então, teremos aí Omen, Haze, Cypher, Viper e Sky. Esse mapa da Split, né? Que o pessoal já pode começar a se despedir, XRM, porque ele vai sair da rotação em breve. Então, teremos poucos jogos. Eu imagino que talvez a Sentinel seja essa equipe que pode picar Split, imaginando que alguns times não estão treinando mais. Mas, assim, se você não tá treinando, você tem que banir. É verdade. Senão, contra a Sentinels, os caras vão picar e vai ficar um pouco complicado. Então, isso é até um papo que eu tive com alguns jogadores aqui nos bastidores, perguntando se como que tava o treino de Split. E eles falaram que existem esses grupos de treinos, né? Que muitos times já não pediam mais Split pra treinar. Então, tá sendo bem difícil de você conseguir treinar esse mapa. Enfim, vambora, cara. Vamos ver se a Cloud9 consegue mostrar alguma coisa diferente, porque senão a Sentinels vai fechar em 2-0. Vamos que vamos, então. Bora pro segundo mapa. Muita vantagem, na teoria, pra Sentinels, que gosta desse mapa, ainda mais com essa informação dos treinos, né? Talvez não seja fácil pra Cloud9 se preparar pra isso. Vamos ver se a Sentinels consegue, então, fechar em 2-0 nessa Split. Começando no lado de ataque, né? Vai ter um avanço ali pelo jeito, pelo meio. Muita calma aí da Sentinels pra fazer esse domínio inicial. E é um Yuni. Tentaram isolar ele ali com uma smoke pra cima do Oxen. Mas ele também já ativa ali a sua própria smoke pra se defender. E a Sentinels, com muita cautela, vai pelo menos forçando, né, a equipe da C9 a gastar recurso. É, um início lento aqui da Sentinels pra tirar informação, pegar a informação na realidade. E agora vai ser uma correria, talvez, hein? Agora vem, ó, cartucho de tinta, pássaro. Tira o jogador ali da corda, faz esse domínio, mas toma bastante dano, Zekin. Só se tem cura. Ele comprou ali pra poder ajudar o domínio do Zekin. Então, efetuado, domínio conquistado. E vai ter um redomínio, será, da Cloud9? Não, eles vão ficar embaixo ali em Totem, na corda XR. Opa, primeira kill do Rune. Conseguindo levar o Saci. E agora, tá meio preso o time da Sentinels, hein? Dois jogadores ali pelos correios. Tem o Ten sozinho ali no esgoto também. E mais atrás, ainda mais sozinho, na verdade, mais avançado, né? O John Kyrie já passou ali pra rampa. É, eu não sei se ele vai chamar o time pra voltar a corda, cara. O problema é que vão ter dois jogadores da equipe da Cloud9 e vai azedar esse pistol. Vai azedar pro Sentinels, hein? Olha aí, tem mira cruzada esperando por eles. Epa! Levou dois jogadores, vai pegar o terceiro também. E o Vanity acaba com o round, derruba o John Kyrie do outro lado. 1-0, como foi também na Raven, né? A C9 vence, o Pistol está na frente. Exatamente, um Pistol bem controlado mesmo. Em nenhum momento perdeu a região do meio do mapa, que era importante, né? A gente chegou até a comentar sobre uma tentativa de redomínio. E eles fizeram isso mesmo. Então, belo round da Cloud9. Enquanto a Sentinels foi pra lá, foi pra cá, cara. Mas eles tentaram chamar a atenção de um lado, do outro, pra a região do correio, da corda ficar um pouco mais livre. E a Cloud9 não comprou essa trocação de tiro desenfreada aí pelo meio do mapa. Belo round deles, 1-0. Aqui. 1-0. Tranquilo, até de certa forma, pra C9 esse round. Agora vem mais acelerado o time da Sentinels. Vamos ver o Muzi, teve a chance, passou já um jogador dominando o bomb. E aí ele faz a sua jaula, o Zepa aparece bem de novo. Vamos ver, Zepa, duas vezes ele. Zekin conseguiu aqui no bombinho. Mas aí, opa, Zekin de Classic leva mais um. Difícil imaginar que ele vai fazer mais do que isso. Tá com 6 de vida. Nossa, ele vai se matar pra não dar kill pro adversário. Tá aí então o Zekin. Cara, Mastermind aqui, tá? Mastermind, cara. Mastermind acaba se eliminando, né? Não deixando essa vantagem pro time adversário. Já tinha morreu pra não ser morto. Exatamente, né? Cara. Bela frase, XRM. Tá aí então. Pensou rápido demais o Zekin pra fazer essa play. Uma play, cara, rápida, né? Da equipe da Sentinels. Compraram alguns recursos ali pra poder fazer essa passagem, pra tentar vencer esse round econômico. Aí o Zekin se jogando, XR, 2-0. Dessa vez a Cloud9 não perde o round econômico. Então, e aí a Sentinels tem um bônus gigante, hein? Gigante aqui. Pois é, cara. Bônus muito forte. Mas ainda assim, 2-0 no placar. Começa na frente a Cloud9, né? Pra eles que tinham perdido o Echo no mapa da Raven. Só de vencer esse Echo aqui já tá ótimo. Muita calma. Mais uma vez da Sentinels, que gosta, né, de trabalhar bem o mapa. É, o Zelsys faz bastante esse padrão B. Dessa vez ele não colocou a parede de lá, deixou mais pro John Kyrie
fazer o padrão em cima do Venet. Cara, a estratégia do Venet é interessante, que é ficar renovando esse smoke e não deixar o padrão do Cypher acontecer. Agora ele vai se reposicionar um pouquinho, vai fazer um smoke pra ajudar o time. E é isso, né? O Woman é bom por conta disso. Você fica renovando smoke o tempo todo. Agora ele giva essa região, mas ainda tem um pouco do controle. Ele tá strafando, pode dar um TP pro Spike Site. É possível ainda. Vamos ver a rotação da Sentinels pra explodir aqui na A. Vai ser pra cima do Venet. O Zepa tá ali por cima também na rampa. E vem o Lobo. Vai morrer Venet, no Lobo, hein? Nossa, ele já tomou muito dano, eu não tinha visto. Tá com 10 de vida, o Zeke completamente cego, ele encontrou o jogador. Fez, marca das costas, consegue levar o Zepa. Juntou o Zepa, hein? Opa, bateu ali na mesa. Mas não tava plantando exata, é mesmo? Bateu na mesa, ah, não vi. Ficou bravo, não sei se ele pinou, mas ficou bravo. Aí, cara, se tiltar muito cedo, vai ser pior. Yonkyuri recua e o Saci tá marcando já esse avanço ali pelo L. Bem posicionada a equipe da Sentinels, né? É, aqui, o Ox tá de Judge, cara. Eles não vão abrir esse pixel jamais. Vem ali o bombinho pra confirmar a informação que ele tá por ali. O tempo vai passando e aqui realmente já foi pra conta. O Zeke vai chegar nas costas, o Ox nem percebeu. E tá aí um cartucho de tinta ainda pra afastar os jogadores do outro lado pela base. Ponto da Sentinels, que vence o seu bônus sem perder ninguém. E isso é o mais impressionante, né? Conseguiram manter todo mundo vivo. Podia ter impedido um jogador, XRM, se o Venet tivesse feito a kill que tava pra ele tentar fazer, né? Ele ainda conseguiu deu o TP, mas a Sentinels explodiu rápido demais, cara. Rápido demais. Não deu tempo da reação da Cloud9. Então, belo round deles agora. Mantiveram todos os jogadores vivos. Eu acho que isso é a grande importância desse bônus. Eles aproveitaram por 100% desse bônus e não perder nenhum jogador, ganhar o round, plantar Spike. Então, bom round deles, mas a Cloud9, como nós falamos, não estava muito avançar. Bem armada no round anterior. Agora sim, XR, completamente armado e o Zepa a um ponto do seu time, o seu ultimate. Orbe de veneno ativa. Tá aí, muito próximo, então, o Zepa. E agora, round bom para as duas equipes. Venet marcando nessa brechinha ali, né, que ficou na smoke. Vamos ver se o Zeus vai aparecer na mira dele. Por enquanto, de novo, né? Vem fazendo esse padrãozinho de domínio meio, chamando atenção. Nossa! Quase acerta o HS ali, como que não quer nada. O Zepa já vai ter ultimate agora. Pega uma kill importante, leva o Saci. O Zeke abre mira, mas não encontra ninguém. E a vantagem fica pra Cloud9. Agora o Zeke deu muito dano. Olha o Zepa com 8 de vida, o Oxy com 31. E eles vão recuando pra base pro Zepa poder curar o Oxy. Mas quem é que vai curar o Zepa? Fica a dúvida, né, XRM? Tá vendo? O cara tá fazendo full suporte e não tem um agente aí nesse round que pode fazer isso? Sacanagem, né? É, cadê a Sage, XRM? É. Mas, de qualquer forma, a vantagem ainda é da Cloud9. É, mas givou muito espaço a Cloud9, hein? Será que eles vão fazer um fake? Vai pra lá, vai pra cá? Me parece que sim, hein? Eles vão fazer um fakezinho. Não quebrou a câmera. Restam 30 segundos. É, ainda tem bastante informação ali, o Muzi. Tá difícil pra Sentinels aqui em XRM. E vem a entrada, só que o Zepa tá muito miado, não quis dar cara com medo de ser abatido. O Oxy pega o Zeke completamente agachadinho. E vem resposta, vem troca pela garagem, mas a vantagem é boa da C9. Olha aí, Yonkyuri com 12 segundos, tem que voltar a pegar esse Spike. O Zepa tá esperando no bombe. E aí, vai ficar complicado porque o Yonkyuri tem que ir direto pro cliente. Zeus de novo! Ele vai trazendo o round de volta, é só o Muzi. Ele tem mais vida, ele viu os dois! Muzi! Mais um clutch pra ele! O TCK avisou, o Muzi não perde clutch! E tá aí, ponto da Cloud9. Beleza, hein, cara? Belo round do Muzi agora. E, assim, um round que tava muito bom pra equipe da Cloud9. E, mesmo assim, eles quase perderam o round, cara. Foi, assim, no limite. Ainda acho que o Zeus, acho que não sei se ele escutou o Muzi na base, porque ele já tava muito no ângulo interessante. Pra mim, cara, o Zeus tinha que ter ficado no céu, porque... Essa mira cruzada entre os Zeus e o Yonkyuri era importante, cara, pra ele poder subir a mira e o Yonkyuri tradear, né? Como ele ficou um pouco mais pra baixo e abriu antes, o Yonkyuri não teve espaço de trade. E até o fio do John tava mais pra frente, cara. Então, você acha que os Zeus, tudo bem, era um round muito difícil da Sentinels vencer. Mas ainda assim, nesse finalzinho, talvez se ele feche um pouco mais a mira ou se ele mesmo
tentar, passa uma call de bait pro John, acho que poderia ter sido melhor pra equipe da Sentinels, mas é a Cloud9, cara, que tá aí colocando ritmo, que tá vencendo os rounds, e uma pausa tática cedo, né, bem cedo aí da equipe da Sentinels, pra não deixar esse ataque deles acabar sendo um grande problema. Aí, cara, começando bem, então, mapa de escolha da Sentinels. Mas tem aquele negócio, né, cara? Depois que você joga muitas vezes o mapa, mesmo que você tenha muito sucesso, os outros times acabam lendo mais, né, do que você faz e, enfim, acaba sendo uma história repetida, né, de times que tem um mapa muito forte, mas de repente já não conseguem, né, ter o mesmo desempenho por muito tempo. Tá aí, hashtag, então, na tela. Jubileu, Spacão! Que esse você isso, conhece bem. Grande Jubileu, não velho. Não sei se você... Não sei vocês, mas feliz demais de ver a Sentinels ganhar, especialmente porque nosso careca campeão tá lá e ver os Zeus chorar me amoleceu. Abraço pra mim! Valeu, Jubileu! Tamo junto, manda você também, hashtag VCT Américas. Seu parça, não é o Jubileu? É, exatamente, Zé. Jubileu está um pouco tímido hoje, XRM. Tá aí, certo. Cara. Vambora, 3-1 pra equipe da Cloud9. E a Sentinels que vai novamente fazendo esse domínio um pouquinho mais lento, pelo meio do mapa, esse padrão. Então vamos ver se... E assim, é uma resposta da Cloud9, né? Eles estão jogando muito pro meio do mapa. A grande maioria dos rounds a gente tá vendo uma contestação na região da corda, correio, pegando um pouco mais de informação. E agora o lobo do Zepa que vai dar essa informação que o John Curie está fazendo, ainda se mantém na A, fazendo o padrão do saco. Aí. Venity já tomou dano, 66 de vida pra ele. Por enquanto, a Cloud9 tá melhor no mapa, mas é cedo pra dizer. Foram apenas 4 rounds. Jaula ativada. E a Sentinels vem de novo pra tentar uma entrada pra A, já puxando o ultimate, a bazucada do Zeke, não conseguiu a movimentação inicial que ele queria. Vai perdendo um pouco de tempo e a C9 só recua. Ô, Venity! Ô, amigão! Tá dormindo, Venity! O cara... Aí não dá, né, velho? Aí é complicado, não. Mano, basta ter um grande coração. Ele deu sorte, ele pulou a trap sem querer, cara. Ele ia pisar na trap, ele deu um TPzinho pro L. O Venity ZRM. Nossa senhora. Também, coitado, hein? Azar do cara, né? Todo mundo fechou a mira, ele foi pegar a informação no céu. Todo mundo fechou e ele não. Olha aí, deu uma volta o Zeus. Pega duas kills, o round já foi pra conta. É só o Muzi, Zeus, mais uma dele. 3K, ponto da Sentinels, 3-2. Tá aí, cara, a Sentinels encontra mais um round completamente limpo, né? Esse é o segundo ponto deles, mas eles venceram o bônus também sem perder nenhum jogador. E agora, mais uma vez, cara, mais um round pontuado com 5 jogadores vivos. Cara, é difícil, né? Porque olha onde a bazuca do Zeken foi pegar o cara, XRN. Olha a cara do Venity, saca? Tipo assim, pô, também não dá, né? Nessa situação, ele foi injustiçado. Completamente injustiçado pela... Você viu? Você não viu, né? Eu não vi. Você tava olhando pra baixo aí, né, cara? Tava olhando pra trás, pra torcida, né? Devia ter visto aí, a bazuca bateu na parede varado e matou ele. Não teve nem o que fazer, foi coitado. Mesmo? Foi, pô. Então, perdão aí, gente. Oxi garantindo a primeira kill. Tens rapidamente na troca. É um round quebrado aí da C9. E agora o Sassão com 5 de HP aí. Exatamente onde você está. Mas tem ultimate aí pra pegar a informação. Vamos ver como que a Sentinels vai trabalhar agora. Pelo jeito, se encaminhando pra B. John Curie chegando ali pelo céu. O Zepa tá... Nossa! Tá, beleza? Aí respondeu o azar então do Venity. Que é isso, cara. Olha o Muzi. Eita! Zeus chama atenção, mas o Muzi sabe que não é pra cá, mas vai ser. Não era pra, né? Mas agora, com o espaço que ganhou os Elzes, a equipe da Sentinels já vai rodando. Eles vão recuperar armamento, XR. Tem ultimate os Elzes. E assim, será que esse ultimate vai ser efetivo? Será que os caras vão conseguir fazer um ult interessante aí? Cara, difícil ainda pra Sentinels esse round. Os Elzes vai ter que tentar brilhar de novo. Dois jogadores esperando esse smoke acabar e ele gasta a ultimate pra tentar controlar e facilitar o plant. Zeus! Acertou o Venity saindo ali do céu. 3 contra 3, o Zepa tá dando a volta, hein? Não sei se tem alguém olhando pra trás. Ele pode pegar alguma kill de graça. Agora sim, o Ten se preocupou. O Muzi também vai esperando qualquer informação. Arrisca os disparos, quase encontrou os Zeus. Deu a volta, sai da ultimate o Ten. Encostou nele, Zeus. Leva o Zepa e agora sim controla o round, acende, não, Saci!
garante aquilo no varado, belo ponto da Sentinels pra empatar o jogo. Com certeza, XR, tava um round bem difícil pra equipe da Sentinels, principalmente pelo HP do Sastri. Ele ficou com 5 de vida praticamente no início do round, e ainda assim, né, e aí tem que dar mérito pro Zelsys, cara. Porque no round anterior a esse, ele veio costas e matou dois jogadores, e agora ele infiltrou A, ele deu muito dano no Muzi, puxou a rotação do time, fez o ultimate. Zelsys tá jogando bem demais, talvez a gente não tá tendo essa dimensão por conta de impacto em kills, mas de tomada de decisão de jogo, o Zelsys está muito bem, 3x3, e mais um round armado da Cloud9. O round anterior era meia compra, né, então não conta tanto assim. Mas, cara, não é de hoje, viu? Tem vários jogos que a gente acaba elogiando os Zelsys, e não só por kills, né? Por decisões, por, enfim, movimentações, leituras. Tá sendo um grande jogador os Zelsys aí na equipe da Sentinels. Olha o gap, olha o gap, olha o gap, meu Zepa, amigo! Deixou passar o Taze Level Ox, agora vai ser trocado, né? Agora sim, o Zepa abre, só que tem mais um jogador que passou pra corda e a Cloud9 não tem essa leitura. De qualquer forma, o Rooney já tá mirando na direção certa, acaba não acertando esses disparos, tem muita gente do outro lado, o Zeken consegue se livrar dele. Nossa, e o olha Zepa o Zepa. Vai chegar olha nas costas. Eita! Conseguiu dar muito dano ainda assim o Zeus, o Zepa com 8 de vida, é um 3 contra 3, faz o Falcão, recua, e a Sentinel está voltando pra A. Olha o pezinho ali do Zeken. Ele sabe que ele tomou HS. O Zeus avisou ele que o Zepa tomou HS. Vem um pássaro, é forçado a recuar e o Zeken consegue ganhar esse espaço. Olha mais o Vanity! Levou os dois entrando pela rampa. É o Zeken agora contra dois no clutch. Vai ter que recuar para buscar Spike ainda. O Zepa não quer dar cara porque tá com apenas 8 de vida. Vai esperando o Muzi se aproximar para tentar jogar junto com ele. Vem um por cima, outro por baixo. Consegue botar Spike no chão. Já viu o primeiro, mas o Muzi leva a melhor. Vence o duelo. E o Zepa vai roubar esse desarme, o Muzi também tá mais distante ali da ultimate. Ponto da C9 pra ficar na frente de novo. Aí, cara, Cloud9, graças ao Vanity, que tava bem posicionado ali, se não me engano, no L, ele consegue pegar um duplo abate e o gap. Esse jogo é cruel, né, cara? Olha o gap que o Zepa tomou de timing, dando strafe pra pegar info. Ainda bom, boa passagem do Zeken. Aí, XR, a única crítica ao Zeken nesse final de round é que ele não precisava ter plantado a Spike tão aberto, cara. Porque ele sabia que tinha um jogador com 10 de vida. Se ele planta fechado, ele tem granada pra tentar fazer algum lugar ainda ou ficar dando ombrada. Ele ficou. Ele literalmente deu o 2x1 que a Cloud9 queria em cima dele. Dois jogadores vindo numa posição onde ele tá completamente aberto, né? Então acho que faltou ter um pouco mais de cuidado. E lá vem a Sentinels pra A. Lá vem! Mais uma vez tentando acelerar, Zeken já ganha espaço pelo bomb, a Cloud9 joga bem pra trás. O meu Saci buscando esse plant, é o Zeken que já pega a primeira kill. Nossa, ele não tá nem aí, cara, ele foi buscar o Muzi na base. Vem mais uma smoke, agora renovado, uma onewayzinha ali pra atrapalhar ainda mais a vida da C9. E o Zeken mesmo é quem vai botar esse spike no chão, vai ter ult de novo o Zeken. E agora? Como que faz esse retake aí? Agora, depois da que sem o Vanity paranoia tomou, do Vanity, tem que esperar lá na vai B, salvar, né? Salvar todo mundo, tá certo, cara. Tá certo, a Cloud9 pra mim tinha que fazer exatamente isso. E gastou ainda pelo menos pra C9, né? Força então essa ultimate. Vai salvar, vai guardar todo mundo. Cara. Salvaram com 4 jogadores e não tem muito que a Cloud9 possa fazer, XRM. Não tem mesmo, assim, porque não tinha ultimate pra retake. No caso, o Vanity acabou... Eu não sei se ele chegou a gastar a paranoia dele, mas é muito importante pra uma situação de retake. E o Zeken pega a ult, né? Você faz uma soma simples, cara. A Cloud9 com certeza não precisava ter ido pra esse round. Eles estão com 4 pontos na defesa ainda, podem trabalhar melhor o ataque. Pro lado da Sentinels, é o que eles queriam demais, né? Porque vai dar essa liberdade, né, até o fim dessa primeira metade, por eles poderem jogar rounds bem armados. Principalmente porque, além de vencer esse round, 5 jogadores vivos mais uma vez. XRM, dos 4 pontos que a Sentinel fez até agora, 3 foram com 5 jogadores vivos. Apenas um foi numa situação que eles estavam ali, sobrou 1, 2 jogadores. Então, assim, mostra o poder dessa equipe da Sentinels o suficiente para puxar uma pausa tática da Cloud9. Foi difícil esse round, tiveram que guardar, não é comum, né? A gente vê um time guardando com 4 jogadores vivos. Mas tá aí, apesar do placar 4x4, né, a cara dos jogadores da C9 não é das melhores. Mas tá aí o Danny Jones passando a sua visão aí, né, do que pode como ser feito. Como você é besta, XRM, você é um cara besta demais. E tá aí, ó, Cloud9 trocando essa ideia. É muito complicado, porque assim, a Sentinels, ela adota uma postura de
É, ah, o Zé assim, que joga de perna cruzada, nunca tinha reparado acho que sim, isso. Né? Pelo... Deve ser, né, XRM? Porque só se ele é mágico. Sim. Ele tirou as pernas pra jogar e não, deve estar com a perna cruzada. E assim, é difícil porque a Sentinels, ela tipo, bagunça muito o jogo, né? Apesar do padrão de mapa deles, se você pegar VODs pra ver, eles não mudam tanto. Esse padrão é feito de maneiras diferentes pelos agentes que eles estão jogando e o jeito que eles jogam. Então, tem vezes que o John Curie só causa na A e volta e já vai juntar com o time. Tem vezes que, de fato, ele infiltra e sobe até a rampa. Então, assim, é difícil a leitura pro time que tá na defesa. Mas um ponto que a gente pode falar é a passividade da Cloud9 em conta de mapa, cara. Eles só estão jogando meio pra tentar fazer alguma coisa. Não tem avanço garagem, não tem domínio garagem, eles não estão buscando os Zeus fazendo esse padrão de Viper também. Então, assim, é difícil. Fica difícil também ganhar espaço e ganhar as trocas. Aí, cara. Tudo igual por enquanto. E um armado bom pros dois lados agora. Ah, fizeram um fake domínio A. Agora a Cloud9 redominou com a smoke do Venet. Então passa a informação que não tem nada. Cloud9 redomina, ganha info de espaço. O que eles vão fazer? Venet smoke o meio. Tá sozinho o Rune, né? O Muzi ainda tá sozinho B. Se a Sentinels explodir aqui, vai ficar difícil. É uma smokezinha, mas a passagem vai ser por dentro dela. Já chegou o Zepa ali pelo céu pra ajudar. Zekin já tá dentro do bomb. Rune consegue trocar tudo igual de novo. 4 contra 4. Só que a Sentinels entrou no bomb e vai ter a chance de garantir esse plant. É, e o Saci tá ainda nas costas do céu, né? Então, difícil. Câmera do John Kiri pra pegar a informação. Destruída. Sassizão pode ter chance de fazer história, tá? Cara, os caras vão clinar ele, ó. Mas olha a leitura, inteligência do Saci de recuar ainda mais ali pro mercado e agora sim vai chegando nas costas. Vamos ver se ele vai ter o timing certo. Tens, já se mostrou por ali, o Saci aparece levando o Rune. Cai a casa da Cenobi de novo. É um 3 contra 2 ainda, hein? Vamos ver se ainda dá pra sonhar. Zeus fica ali por dentro da smoke, o Venet clica na spike, mas fica só esperando. Zeus se aproxima, pega ele tentando fugir. E o Zepa sobra sozinho contra dois, já não tem tempo pra vencer o round. 14 de vida, eliminado pelo John Curie, é ponto da Sentinels. Perdem todas as armas, mas tá na frente no placar. Exato, cara. Mais um round que a Sentinels condiciona a equipe da Cloud9, então fizeram um fake padrão A. E simplesmente, cara, juntaram e fizeram um split B. Não teve nenhuma tática absurda, algo, nossa, extremamente pensado. Não, cara, fizeram o simples do jogo e deu muito certo. E conta também com um pouco de uma Cloud9 que, de maneira individual, não tá muito bem. Né, assim, as kills iniciais, por exemplo, agora, cara, o Muzi morreu de lado. O Muzi morreu de lado porque o Rune tava no céu, caiu e correu pra base e o Muzi não pegou essa informação. Então, difícil, cara. Trabalha de maneira muito caótica a equipe da Cloud9 e talvez, XRM, só talvez, seja o que dá certo pros caras, velho. Jogar igual uns doidos aí e é isso, né? É, por enquanto, não tá dando tão certo assim na série, né? Câmera derrubada. Mas ainda tem 3 ultimates boas, apesar do armamento um pouco quebrado aí da C9. Agora eles estão colocando um pouco mais de pressão na rampa, mais difícil, né? Porque o armamento não ajuda. E olha o Zeke, ele tá muito confiante, o Zeke, né? Ele não quer nem saber. A hora que falam, pode ir, ele vai sem dó. E aí, ó, já abriu pela smoke o Venet. Nem entendeu nada, agora sim a troca, tá? Bela bala do Oxy. Tem a ultimate, já tinha, né? Granada! E o cartucho de tinta tabelado pra pegar alguém pela caixa. Agora sim ele puxa a bazucada, o Zeus conseguiu escapar. E acaba atirando no vazio, mas vem rastreadores pra pegar essa informação. Nossa, pisa no veneno, como? Toma muito dano. Mas olha onde é que já tá, Sentinels do outro lado. O problema é que a Spike tá muito longe, né? E o Muzi vai tentando se infiltrar aqui pelo bomb. O John Curie tá esperto com ele. Cypher contra Cypher. É um duelo que pode mudar muita coisa no round. Nossa, olha o time do Muzi. Tens, faz a troca. 3 contra 3. E agora o Saci passando pro bomb. O Zepa abriu, não leva ele. Saci consegue fazer a passagem, vai botar essa Spike no chão. Vem Lobo lá de cima. 14 segundos, a Spike vai ser plantada. E agora o... Nossa senhora, que mira do Tens. É vantagem pra Sentinels, Spike plantada, 3 contra 2. O Zeus jogando mais de trás, o Saci pega uma kill. E agora o Rune com 20 de vida contra 2. Tá difícil demais pra ele. Saci marotou ele já. Já deu a volta, né? O Rune não vai imaginar. E aí o Saci pega de costas, é ponto da Sentinels. 6 a 4. Vai abrindo vantagem no placar aí a Sentinels. Hein? Absurdo a Sentinels até agora, jogando bem demais. Fizeram essa quebra, né? É isso que a gente tá falando da parte tática da Sentinels, XRM.
Enquanto tem dois jogadores entrando B na mira, você tem dois caras entrando A. Você vê a confiança que os caras têm, pra ver quanto que eles chamam a atenção. E é isso, cara. O Valorant, ele é jogado muitas vezes dessa maneira, de padrão de mapa mais coletivo. Você tem dois jogadores tentando pegar uma kill. Se a gente não está jogando bem demais nesse ataque, apesar da Cloud9 estar batendo um pouco de cabeça. E vale a frase mais uma vez, cara. E quando o Oxy não brilha, é difícil a Cloud9 jogar. O Oxy tá com 3 abates só por enquanto, cara. Tá conseguindo, né? Fazer a diferença, como a gente já viu ele fazer tantas vezes. Que de modo geral, quando o seu duelista não brilha, é difícil, né, cara? Porque é a classe que pega espaço, pega abate, traz vantagem. Então, é meio complicado. E vem o Zekin ganhando espaço pelo céu, vai passar pra base, cara. Não tem ninguém muito de olho nisso ainda não, hein? Acho que escutou, pô. Será? É, o Muzi escutou o Zekin ganhando velocidade. Agora, assim, pra gente não. Tava muito nítido, ele tá cara. Tá dormindo. Tá dormindo, nossa, XRM? Fala pra mim se ele tá dormindo. Acho que não. Tá acordadaço ali o Muzi, olhou pra trás no momento certo. Que tapa também, né, pra levar o Zekin. Eu recuperei, Spike. E agora? Eu acho que eles vão na B, porque eles sabem que o Zekin dominou toda a base e não tinha ninguém. Era apenas a Viper e o Cypher, nossa, né? O John Fury vai cair, são dois esperando por ele. Aí, um abraço. Não tem nem o que sonhar por ali. Cai também o Zelzis na mira do Muzi. Mais uma dele. 3 kills. Vem mais um. É o Rune quem rouba a kill dele. Mas mesmo assim, belo lance, belo round do Muzi. 6-5. Que belo timing, né? Também pra nossa, conseguir pegar o Zekin, que tinha feito infiltração. Eu imaginei, cara, que ele tinha escutado. Porque ele mira pro céu e mira meio que tipo assim. Dá pra ver a mira dele ajustando pra base. Como se ele estivesse acompanhando, ó, passou um cara à base, então tava muito bem atento. Segura muito bem agora a Cloud9, o Rune conseguiu fechar a garagem, ninguém tentou ir pra cima dele ali com muita força. Então o Cloud9 consegue fazer o seu quinto ponto, Zé. Seria muito bom se virasse um 6-6 pra Cloud9 ter um pouco mais de chance de fazer o pisto e tentar trabalhar um pouco mais esse split, né? Olha ele aí, o Vent. O Vent começou bem. Agora o Zeke não consegue ganhar espaço ali pelo céu, né? O Oxy consegue segurar um pouco. Vamos ver para onde que a Sentinels vai querer finalizar. Por enquanto, a Cloud9 melhor no round. Achei que eles iam cair ali pela queda. Parece que só quiseram chamar atenção, mas vão voltar para B. Olha, nossa, aí azedou, né? Verde leva mais um, Oxy. Acaba caindo, mas é um 4 contra 2. Olha a Cloud9 chegando para empatar o Tens. Tem ult, hein? Tem ultimate, será que ele vai querer ultar pro outro lado pra plantar? É o Cypher, não faz sentido estar do outro lado. Ou faz? Faz sim, vai cara. Vai ultar sim, cara. Só que o Muzi não tá tão longe assim, ó. Vai plantar agora, o Chassi vai chegar, mas o Muzi já passou. Será que o Tens vai imaginar? Ele já tá caçando, vai ficar de lado o Muzi. Vence no timing, pega o Tens desprevenido e já vai pro desarme. O Chassi tá muito longe, tem que acelerar, mas não tem tempo pra mais nada. Empata o jogo a Cloud9. O Muzi cresceu demais nesse finzinho, Melão. É, o TCK tinha razão. Quem diria que essas palavras sairiam da minha boca, Niang? É, de acordo com o TCK, perde o primeiro mapa, mas ainda ganha. Uhum. E começou bem agora, pelo menos, essa primeira metade. É, mas assim, não é meio parecido com o primeiro mapa? Que essa primeira metade, assim, você olha o placar, você olha o jogo e não bate meio que a conta? É, muito parecido, cara. Até gostei do que a Cloud9 fez da defesa, né? Uhum. Rotacionando bastante o setup do Cypher, principalmente, porque o setup da Viper durante muito tempo foi muito posicionado pra rampa, mas agora também tem aquele outro padrão com a Orb. Você coloca a parede pra um lado, mas a Orb pro outro, então tem que ter o Cypher por ali pra tentar ver essa passagem da Viper e atrapalhar um pouco mais. E é exatamente pra isso que o Cypher acaba servindo, né? Tentar atrapalhar um pouco do padrão da Viper. Então gostei dessa mudança. Isso, né? Gostei bastante também da maneira como a Cloud9, apesar de no começo parecer que estava lenta, ainda assim conseguia pontuar, seja por algum mérito individual de algum jogador, ou até mesmo conseguir, na hora de tentar fazer um retake, coordenar um pouquinho melhor. E aí, obviamente, também muito mérito da Sentinels, que 6 pontos no ataque, tá bom também, cara. É, não, porque até o histórico da própria Sentinels nesse mapa é 50% ou um pouquinho mais que isso atacando e quase 70% na defesa, né? Então, talvez por isso
que a Cloud9 optou por começar defendendo, talvez? Acredito não que sei. Não, acho que é mais conforto do time mesmo, normalmente, quando vem essas escolhas. Mas aí, pra mim, o lado positivo da Sentinels é exatamente entender como trabalhar realmente esse mapa. Até falei agora com você também sobre como aquele round específico, esse último, né, esse último round que a Sentinels ganhou, eles se perdem, às vezes, com a Spike, né, do Saci tem que sair rotacionando e tudo mais. É o penúltimo, né, o penúltimo. É, exatamente, o último que a Sentinels ganhou. É. Mas ainda assim, realmente acaba sendo muito delicado, porque acaba, mesmo tendo uma ótima leitura, então o Saci recuando do céu pra voltar pro meio, sabendo que os jogadores iam tentar buscar ele. O Saci tá rato. Ele tá na frente, né, do jogo. Ele, então... Mano, aquela jogada do céu da B que ele recua, deixa os caras tentarem redominar, não acham ele, ele volta e mata. Sim. E também um round que ele dá a volta agora, dá né, a volta, né? O cara no L, assim, pega ele de lado. Realmente, Saci tá monstro. Vamos ver a segunda metade. Mas, assim, cravado que tá todo mundo imitando, tentando copiar, se inspirar no que a Sentinels tá fazendo. A Cruz usa essa composição igual a da Sentinels. Agora a gente tá vendo a Cloud9 usando a mesma composição. Mas o grande lance que a gente sempre insiste, pode ficar meio repetitivo, mas o segredo da Sentinels nesse mapa é a leitura de jogo do John Kirin na split. Sim. Que já foi elogiado várias e várias vezes pelos companheiros deles, né? Então, é um time que tem uma... Sabe jogar muito bem nessa split. Vamos ver agora a defesa. SPAC XRM. É 2-0 ou é 2-1? Vamos ver, cara. O Oxy precisa aparecer, né? Pra C9 ainda buscar. Mesmo com ele apagado, conseguiram empatar essa primeira metade. Agora, no ataque, ele pode ter mais impacto, SPAC. Cara, é o que a Cloud9 sonha, né? Porque o Oxy, de fato, hoje tá no nível abaixo. E esse, assim, o cara do split passado... Bem, mais ou menos, né? Jogou, mas... Não foi tão impactante, justo, Zé. Justo. Eu acho que assim, o que acontecia em alguns jogos era que o Rooney fazia um pouco essa função de ser o fragger do time, né? Quando o Ox talvez não tava tão bem e tal. Mas por enquanto nem isso tá acontecendo, né? Mas vamos ver essa entrada então. O Ox já vai ganhando espaço, aproveitando essa parede. Pra passar ali pro fundo do bomb. E o Zé que já vai encurtando também. Tem jogador em cima da madeira. Surpreendeu, Zeus acaba levando um, mas cai na sequência. A vantagem é boa da C9. 3, abate ao quarto, vem na mira do Bennett. E aí o John Kyuri não tem muito o que guardar, mas já sabe que a Zedu vai tentar dar a volta ali por cima. A Spike vai sendo plantada, o Pistol vai ficar pra C9. Venite, 3 kills pra ele. Jogou muito, hein, cara? Jogou bem demais. Acertou belas balas aí de Classic, enquanto a Sentinels acabou ficando muito presa no Spike Site, cara. Quando o Tenz ele faz a smoke entre a madeira e o pilar, eu acho que teve um timingzinho que ele podia ter feito a passagem pro fundo do Spike Site, mas nenhum outro jogador da equipe da Sentinels quis se comitar, né? Quis tentar dar o all-in. Eles tentaram fazer o quê? Isolar primeiro o lado esquerdo pra depois trocar tiro com quem tinha passado, que no caso era o Zepa e o Oxy. Só que eles perderam o timing e os 3 jogadores da Cloud9 estavam muito na boca da Smoke pra atropelar. Belo round. Belo round. Tá aí, então, saindo na vantagem. Mais um pistol pra Cloud9. Oxina subindo. Aí na série. Pega informação agora. O Saci. E de novo, sobe a parede aí, a C9 pra se aproximar, só que a Spike tá chegando pelo meio. E a Sentinels jogando bem pra trás, né, Spacão? Vai ser... É, cara, aqui pra Sentinels, tipo, eu não sei se vai ser a decisão deles de fato, mas eles podem ficar pra explodir na Spike. Essa é a realidade. Deixar os caras que estão de Stinger manter essas armas e tudo mais. Vamos ver se vai ser a decisão ou se eles vão de fato tentar dominar pelo menos o céu da B aí. Deus está tentando chegar pelas costas. 3 jogadores no céu e o Saci esperando pela base. Zepa escondido na caixa. Tem Vandal aí já, né? Bela granada, hein? Venite, olha aí a... Talvez não tenha sido uma bela granada, XRM. Bela granada? Bom, mas cara... Explica aí agora, Spock. Cara, o Saci atropelou a base no momento que o Zeken fez uma granada que ia cair no pé do Zepa. E aí o Sacizão quis aproveitar isso aí, XR. E aí ele foi e subiu, né? Ficou de aí, link na cara. Bio, né? Bela granada. Então, e o Zeus eliminado. 8-6, Cloud9. Confirma aí o anti-eco. O Sacizão ficou perfeito, ali, ó. Coitado do Saci. Tá aí, 8-6, round perfeito. Cloud9 passa à frente, 2 pontinhos. Interessante. O que eles podem fazer agora, XR? Porque a compra da Cloud9 é boa, tá? 3 jogadores bem armados ali. Ainda tem um Stinger e uma Bulldog. Não é pra se desprezar. Enquanto a compra da Sentinels também é boa, mas tem 4 jogadores de escudo leve. Então isso pode ser um problema aí pros caras. Vamos ver, porque acho que se a Cloud9 vencer esse bônus, XR, aí os caras embalam. Aí, de fato, o Zepa e Vene sendo os 2 grandes destaques dessa equipe até então.
Agora sim, armado aí pra Sentinels. Tentar pontuar nesse lado de defesa. Vem aquele padrãozinho em cada ponta, três pelo meio. Domínio com calma aí da Cloud9. Vão tentar empurrar os Zeus ali da corda com o Lobo. Conseguem fazer justamente isso. Nossa, o Tens ficou muito zoado, hein? O Saci vai gastar praticamente quase a habilidade inteira dele em cima do Tens pra poder curar o jogador. A gente não está com três jogadores ainda aqui pra ver. O Zeke marcando ali do céu. O Saci embaixo. Já fazendo esse Falcão, né? Mas só vai ganhando tempo, vai afastando o time da C9 que tá rodando pra A. Agora o Zeus. Achei que o Zeus já tava rodando pra B, mas não, né? Ele joga também ali da base esperando o domínio do céu. É, vai ficar difícil pra Sentinels, porque eu não sei se o Zeus vai somar com o John Kirill pro Spike Side. E parece que sim. Ox espotado, se esconde pela rampa, agora já começa a rotação ali da Sentinels. 40 segundos no relógio. E o John Kirill ainda pelo bombe. Tem jogador que é pego no fio. Zeus, leva dois, yes. John Kirill. Pego dele também, sobra apenas o Venet pela base. O Ten já tá esperando. Roundaço da Sentinels, 8-7, encosta no placar. Belo round, principalmente do John Kirill, cara. Ele conseguiu usar os fios de maneira muito inteligente, usou a cage também, entrou dentro dela, pegou a kill em cima do Oxy, e depois os jogadores da Sentinels já estavam mais próximos para somar na região da base, um round que, pelo domínio de espaço, imaginava-se que seria bom para a Cloud9, cara, porque de fato eles estavam com bastante domínio de mapa e já imaginando que talvez a Sentinels jogaria full para a base, mas o John Kirill tava dentro do Spike Site, ativou a cage e deu uma aula de como jogar de Cypher, 8-7. Caíram nos fiozinhos ali, né? Não sei se teve algum tag de câmera ou não. Teve fio, não. Eram dois fios, foram né? Os fios mesmo. Era um mais colado no Spike Site pra quem planta pro céu e o outro mais na entrada ali, exatamente onde tá esse aí, XR. Tá aí, cara. Excelente setup do John. E agora, já não tem muita grana no banco da Cloud9, né? Então, se perder esse round aqui, pode vir um econômico na sequência. Vale demais o round para as duas equipes, então. Oxy abrindo mira, teve a chance, o Zeke escapa aí. Cada um tacando a sua granada. Mas o Zeke acaba saindo no prejuízo, ficou ali com 40 de vida. É, e o Saci tem essa missão de segurar os caras entrando e ajudar o Zeke, né? E é isso que ele faz. Mas, enquanto isso, o Zepa encontra o Tens no fundo do bombe. Zeke recuperou a vida, escapa da paranoia, já tá esperando o Venet. Leva também o Zepa! Tentou se movimentar, mas acabou sendo pior. 3 contra 2 agora, o Zeus entendeu a posição do Rune, faz o veneninho pra tentar impedir esse plant. Tá longe, hein? E o Venet gasta o ultimate, só que olha onde é que tá o John Kirill. Tá muito próximo, ele vai tentar plantar completamente exposto. E aí ultou errado, tentou plantar aberto, mas mesmo se fosse certo, o John Kirill já tava muito próximo. E leva também o Muzi. Round pra Sentinels e facilitar o trabalho do John, hein? Pô, XRM, é um pouco difícil, né? Porque nessa situação do 2x2, cara, eu acho que quem passou essa call, talvez, de voltar foi o Muzi, porque ele pode ter infiltrado. Mas ele tinha que dar a condição no Spike Site, cara, que o jogador não ia ser abatido. E aí você tem outro ponto, que é, vocês não trobaram o Cypher no mapa, né? Nenhum jogador da Cloud9 encontrou o Cypher. Era óbvio que a informação seria coletada e não tem essa dimensão a equipe da Cloud9. Ainda acho que o Venet podia ter ultado pra plantar pro céu, pra não tomar. E aí o Muzi talvez pudesse sair da corda pra dar o cover pra ele, né? Mas ele tava muito bem posicionado, achou que ia pegar os jogadores rotacionando. E a Cloud9, então, acaba cedendo um round numa informação ali, talvez de, ó, galera, tem ninguém aqui na... Pode entrar, ulta aqui, Venet. Vamos ver o que acontece. Mas não, o John Kirill tava lá, que tá sendo o nome, né, na defesa da equipe da Sentinels. Os dois pontos que eles conquistaram na sequência vem muito do John Kirill jogando com esse Cypher muito chato no Spike Site da A. Foi meio no desespero também essa rotação, não era uma ultimate meio planejada, né? Então acabou sendo no susto. E tem um tweet aí da rapaziada na hashtag VCT Américas, a galera interagindo com a gente aqui na transmissão. E você pode mandar aí também, então, o seu recado na hashtag VCT Américas. Pode mandar até o seu vídeo na horizontal, exatamente, se quiser aparecer. Vamos ver quem que mandou mensagem pra gente. Foi a Debs. Tá aí, então, ó. Tá aqui. O TCK me fez ser Cloud9er, além do Oxy ser muito fofo. Um abraço, Kessers. Valeu, Debs. Tá vendo? Aí, ó. O que o TCK que foi absurdo, fazer com a vida, né, da garota, né? Sofredora aí da Cloud9, a Meus Debs. Meus pêsames, né? Meus pêsames, né? É isso que a gente tem que fazer, XM. Simplesmente só ali prestar a nossa solidariedade, né? A Debs, torcedora da Cloud9. Tá certo.
E agora um round quebrado aí da Sinnoh, a gente já tinha antecipado isso. Por enquanto, a Sentinels mais próxima aí de ter suas ultimates. O Zepa também tá próximo, mas o Oxy já fica pelo caminho. E aqui tudo. Opa, opa, opa! Opa, olha só, o Rune acertando uma pedrada, mas toma muito dano. O Vanity também pela Smoke. A paranoia não cega o Saci, mas é cego depois pelo pássaro. Cegado, no caso, né? Seria a pronúncia correta. E o Saci garante mais uma kill, o Zekin leva outro. O Rune sempre muito bom de xerife, cara. Absurdo isso, né? O Rune é bom mesmo com essa arma. E o Vanity ainda no vermelho ali com 5 de vida. Tá aí o Vanity eliminado pelos Zeus e sobra só o Música e também 9-8, a Sentinels vira o jogo e tá na frente. Tá aí, cara, passa o placar num setup cruzadinho ali do Saci com o Tens. O Tens com a paranoia puxada na região da madeira, o Saci apenas de strafe pra tentar pegar um abate. O Tens ainda foi prejudicado porque ele tomou acho que um HS muito rápido. E aí ele tentou trocar tiro e não foi suficiente. Tá vendo no replay o Sacizão aí quebrando os jogadores que estavam tentando fazer essa passagem pro Spike Side. Olha, XR, aqui agora é o momento decisivo do jogo pra equipe da Cloud9, porque se deixar a Sentinels continuar crescendo no jogo, a economia dos caras tá boa, eles têm grana pra fazer mais armado, então se entrar, além dos dois rounds iniciais na segunda metade, a Cloud9 precisava mostrar rounds armados. Tem ultimate então do Zepa pra tentar ajudar agora. Muita calma de novo, padrãozinho de round. E avanço na garagem da Sentinels com dois jogadores fazendo um domínio forte, hein? Será que eles vão pra cima? Se depender do Tens, né? Ele vai! E é um avanço interessante dos caras aqui. Zeus, ele pode tomar esse ult. É os dois jogadores, né? Podem tomar o ult do Zepa pra coletar essa informação. E vai voltando. A equipe da Cloud9 vai rotacionando. Vão girar pra A, fazer essa entrada. E agora... informação capturada pela Sentinels aqui. A Rune já sabe que os jogadores estão próximos. E olha o Tens, olha o momento do reload. Nossa, ele acertou ainda, cara. Meio varado, meio no susto. Ali o Rune ficou com 12 de vida. O Zekin tá jogando bem aberto. Vai pegar o primeiro na passagem. Nossa. Tira a mira dele. Ali o Ox e o Vanity aproveita. Fica preso no fio o jogador. O Zeus aparece, bela bala do Zeus pra cima do Oxy, 4 contra 4, o Rune ainda muito miado, o Zeus vai jogando safe, né? Não quis ir com tudo ou nada ali, recua, sabe, da posição agora do adversário, mas a Spike é plantada e o tempo corre a favor da Cloud9. Mal posicionada a Cloud9, na minha opinião, hein, XR? Vamos ver. Dois jogadores ali pela rampa. O Rune consegue mesmo miado aproveitar e levar o Tens. Olha o Vanity. É trocado agora pelo Saci, 3 contra 2. E a Cloud9 na vantagem. Belo pássaro pra cegar. O John Fury já levou mais dois. E o Saci vai pro desarme. Levanta os Elzes. Faz a sua graça. Chama a torcida que faz barulho também. E a Sentinels abre vantagem no placar, 10 a 8. Eu falei que a Cloud9 estava mal posicionada. Era dois jogadores para as costas que não fizeram o domínio da rampa do céu. Eles demoraram muito para fazer essa play, né? De tentar incomodar, de tentar causar um pouco. E depois o Saci junto com o John Curie quebram todo mundo. Olha isso. E assim, um outro ponto que a gente tem que falar, cara, é em relação ao plant da Spike, né? Porque acontece... a Cloud9, pelo fato de não dominar o céu da A ou causar naquela região, expulsar os jogadores, eles não podiam plantar aberto. Então, isso possibilitou que a Sentinels causasse muito. Ultimate dos Elves no meio do mapa, fiozinho do John. Bem encaminhado, por enquanto, pra mim, esse mapa aqui pra equipe da Sentinels. E agora um pássaro, o Oxy tava à frente dele, né? Então não deve ter ficado tão cego assim. Mas de qualquer forma, o Zeus só abriu o Tens. Troca, né, de caso, lobo, né? Ali, você viu? Não reparei. O Saci e o Zepa, os lobos se passaram ali um pelo outro, enquanto os Zeus ainda tem a tranquilidade no meio do mapa. E ultimamente na mão do Zeke, então ele tá pegando informação ali. Talvez com o contato da câmera do John Curie, o Zeke vai fazer esse ultimate. Gosto muito dessa playzinha, cara. Sentinels é um time que tem muita microplay de game pra poder punir o padrão do time adversário. Olha aí, o Oxy com 5 kills por enquanto no mapa, né? Aí fica difícil pra Cloud9. Zekin
tá muito próximo e tá com ultimate. Olha, não quer nem saber. Já puxou a bazuca. Quase leva os dois. Pega apenas um rune e é trocado pelo Zepa. Do outro lado, Saci. Olha, se segura muito bem. Mas também apenas um abate. E aí o Tens vai ser explotado. Mas o Venet tá de lado pra ele. Gata paranoia. No varado, leva o Muzi. É só o Zepa do outro lado do mapa. A Spike tá no chão. E a Sentinels vai pro 11º ponto. Belo round ali, né? Do Saci junto com o John. E aqui já foi. E aí o Zepa vai ficar parado, XRM, enquanto a Sentinels já garantiu o 11º ponto. Num mapa, assim, XR, mais uma vez, acho que a Cloud9 nesse mapa ainda demonstrou um poder de fogo um pouco melhor, apesar do Oxy estar um pouco apagado, o Zepa tá fazendo esse papel de ser o fragger da equipe, mas ainda é o baile da Sentinels, né? Os caras sabem jogar muito bem na defesa, muito difícil pra Cloud9, eles só pontuaram os dois rounds na sequência, que foi o pistol e o round econômico da equipe da Sentinels em armados. A Sentinels está amassando e sorte, hein, porque o Zepa conseguiu sair no momento certo para não tomar essa bazucada também. Então, bom jogo em fazer a Sentinels, pronta para ganhar do seu terceiro jogo seguido de 2-0, hein? Loucura, cara. Loucura mesmo, cara. Por enquanto, o desempenho, né, no campeonato como um todo da Sentinels está sendo absurdo. É, não sei se dá para a gente já falar que talvez a Sentinels esteja até parecendo um time mais forte agora do que foi no início do ano. É, me parece que eles estão mais preparados, né, cara? Sim, esse tempo de preparação do que o Saci pediu no final do primeiro split e tal, que a gente não precisava dar uns passos pra trás pra dar vários pra frente, tá se pagando, cara. O time tá jogando de maneira bem sólida, muito bom até aqui. Aí, Oxy. Tá faltando Oxy no jogo! Faz ali a sua granada tabelada, não tem ninguém da Sentinels pra tomar esse dano, Saci! Acertou alguns disparos, o Oxy gasta ultimate, mas todo mundo da Sentinels recua, até que o Saci tá numa posição difícil. Zeus, nossa, levou o Zeus e o Saci tomou muito dano. 8 de vida pra ele. Ele vai aproveitando pra curar o Zeus enquanto ele pode. Gasta ultimate também. Vai trabalhando no recurso porque tá muito miado o Sacizão. O Zeke deu a volta, Ox eliminado. 4 contra 3, a vantagem é da Sentinels. John, Zeus, meu Deus, cai a casa. Acertaram os jogadores na ult. Parece que foi isso, né? E o Venet combate ele e o sonho! Vai pulando, vai pulando! Zeke tira a mira, o Zeus! Aproveita e leva 3 pontos da Sentinels! 12-8, fora o show! Ele brinca com o Venet, ZRM. Belo round do time da Sentinels mais uma vez. Um round onde, mesmo assim, o primeiro abate chegando na mão da Cloud9, a Sentinels não sei o que tem, cara. É bizarro. Essa kill que o Muzi perde era uma kill muito importante pra ele. Aí todo mundo atirou no meio da smoke, né, XR? Então aí ficou quase, hein? Zeus, amigo, ele quis. Amigo do Venet ali pra não deixar ele a casa cair, ele ser bifado. Bifado é a expressão antiga, hein, cara? Bifado. Bifado e tá aí. Match point, Sentinels muito preparada pra garantir a sua terceira vitória seguida, sem perder mapa aqui no segundo split do VCT Américas. Que beleza, hein? A Sentinels realmente confirmando esse favoritismo pro título, né? Acho que disparado é o time que tá jogando melhor. Ou você acha que tem algum outro time que tá... Cara, eu acho que a Sentinels é o time que tá jogando melhor, eu acho. A EG tá bem também. A G2 também tá bem? A G2 tá bem também, pô. Mas teve um pouco mais de dificuldade pra vencer a Cloud9 do que a Sentinels tá tendo agora. Perdeu um mapa, né? Pois é. Vamos ver se fecha a série agora. A Sentinels tem a chance. O Zeus já começou bem, dando muito dano pra cima do Oxy. E o Zeken já encosta ali também Belly pra ajudar. Smoke do Tens, cara. Belly smoke do Tens pra travar os jogadores. Porque o Saci tá com todo o domínio de espaço do Spike Site da A. Não tem rotação. Essa é a real. Não tem rotação. E o setup do John tá todo aqui dessa vez. Sim. Né? Vai ser complicado. O Zeken vai... Nossa senhora, no pixel mínimo. O John Curie leva o dele também. E agora é o Zeus pra aproveitar. Zeken! Leva 3! E com os beijos do Zeus aí pros seus ex-companheiros, a Sentinels garante mais uma vitória, mais um 2-0 e cada vez parecendo mais forte aqui para buscar esse título, hein? Exato, ZRM. A Sentinels se faz favorita, é favorita sim, ganha de 2-0 e, cara, continua essa caminhada incrível que eles estão fazendo aqui nesse segundo split. Então conseguem a terceira vitória consecutiva, vão para 6 vitórias, na minha opinião, deixando bem encaminhado essa classificação aos playoffs. Sentinels que tem muitos pontos de circuito também para pegar essa quarta vaga ao Champions. Então, e uma torcida que empurrou o time, né, cara? Acho que a gente tem que deixar isso muito claro. Sempre, né? A Sentinels sempre tem muitos torcedores aqui, eles têm
ativações aqui no estúdio da Riot em Los Angeles. Vem com muita gente e dá pra escutar, cara. Os caras gritam bastante de início ao fim, comemoram, torcem pra todo mundo. E essa torcida, eu imagino que, principalmente nas fases finais do campeonato, podem fazer muita diferença pra equipe da Sentinels. Com certeza, tá aí os jogadores, então, agradecendo todo esse apoio aqui na arena. A galera sempre comparecendo bastante aí para dar esse suporte, né? E fazendo muito barulho. É bonito de ver. E a Sentinels vai se encaminhar aí muito bem, né? Para esses playoffs com muita confiança, Melão. Meus amigos... Que atropelo. É, TCK está triste ali no momento, se né? O TCK está triste... Ficou brincando com o Teteu, né, triste. TCK? Eu sei. Falando que o Teteu tava rebolando de produtor de conteúdo. É. A diversão do TCK foi zoar o Teteu. Só quero aproveitar aqui, ó. Fecha em mim aqui, ó. Você mesmo, Guilherme Sheida, vulgo Tichinha 2. Cola aqui com nós amanhã aqui, ó. Parece que no TCK. Responde o zap aí dos amigos. Saudades. Tichinha 2. Mas, ó, essa Cloud9, então, não deu pra eles. Sentinels, mais um 2x0, terceiro 2x0 da Sentinels, amigo. É, voltaram quente, né? É uma Sentinels que precisava daquele tempo, cara. Uhum. Tava sofrendo ali um momento de, realmente, talvez até um burnout dentro da equipe. A gente vê nos melhores momentos que, de novo, uma primeira metade um pouco mais apertada e quando vira pra segunda metade, já era. Falei pra você, parece que tem mapa que até mesmo os jogadores individualmente se sentem mais confortáveis de jogar. E a Split, com certeza, é um deles. A Sentinels vai ter um trabalho melhor muito individual, difícil. Né? Exato. Pô, eu sei fazer, eu sei o que eu tenho que fazer aqui, sim, né? Sim, tipo, o John Kiri brilha quando tá segurando o Spike Site, o Tens brilha de homem, o Zeken brilha, obviamente, como sempre. Saci com uma ótima leitura. Todos os jogadores da Sentinels parecem entender muito bem o que eles precisam fazer pra matar. E aí, junta, obviamente, com a leitura tática e o que eles precisam fazer, fica mais fácil ainda pra jogar. É uma defesa muito difícil de jogar contra. Principalmente por causa desse cara aí. O John Kiri, mesmo que ele não pegue muitas kills absurdas, ainda assim ele ancora como ninguém o Spike Site. E aí, só dele fazer isso já garante uma liberdade muito grande pro time dele e fica muito fácil de defender. O próprio Bendfish da Heretics, né? O Bendfish faz isso muito bem. E os times começaram a treinar execuções pra cancelar o Bendfish. Mas mesmo assim, ainda nenhuma equipe conseguiu fazer isso funcionar com a Sentinels. É, a gente tá vendo então aí o último round, que não teve nem chance a equipe da Cloud9. De novo, né? Os dois mapas muito parecidos, uma primeira metade pegada, né? 7-5 na Raven, agora 6-6. E aí, né, quando vira na Raven, a Cloud9 não fez nenhum round, e agora fizeram Piston, Anti-Echo, e depois mais nada. Mas Cloud9 ainda tá muito viva, lembrando que eles, né? Que time que eles podem pegar pra ganhar? Acho que é Energy, né? Acho que o jogo que pra tentar pegar o playoff pra eles é contra a Energy. É, a Energy agora parece ser fininha. Não, pera. Né? Que grupo que eles estavam agora? Deu branco. Eles estão nesse grupo mesmo. Então eles vão pegar o grupo da... Não, eles estão enfrentando o próprio grupo agora, né? Então eles enfrentam realmente a Energy. É, e do outro lado tá Leviathan, Cloud9, é por isso que eles ficaram 5-1, né? Loud, por isso que eles ficaram 5-1, né? Exatamente. Pegou a galera meio naquela fase da primeira etapa, né, amigo? Mas acho que agora a Energy é o time... Acho que é o jogo... Vai ser o jogo chave para a Cloud9 tentar cravar essa classificação, porque eles já fizeram 5 vitórias na primeira etapa. É. E pelas nossas contas aí, acho que 6 é um número mágico. De acordo com a média, né, das outras regiões, 6 vitórias já está classificando, tanto no Pacífico quanto também no EMEA. Vamos ver. E agora vamos para Los Angeles, porque o XRM está convidado de honra aí, ó. Tá com, olha, menino Tens. Olha o menino Tens aí, XRM, boa sorte. É isso, finalmente, né, conseguimos trazer o Tens aqui. Vou perguntar pra ele, começando, sobre essa performance absurda e se eles acham que o time da Sentinels já tá melhor agora do que foi no começo do ano. So, Tens, first of all, thanks for coming here. Congrats on this amazing victory. I want to start asking you about this performance that you are showing so far, because you are looking so strong. You had the time that you asked to prepare for this split. Do you think you are even better now than you were in the beginning of the year? I definitely think there is certain stuff that we have improved from Madrid. Obviously, Madrid was a really high level that we played at. And so to consistently play at that level was kind of a hard challenge. Uh-huh. So it's a day by day, we're like trying to just always improve. And so it's really hard to benchmark whether or not we're better than Madrid, because also all the teams are getting better around us. Ok, então perguntei pra ele sobre se eles achavam que tava melhor, ele falou que, bom, definitivamente eles melhoraram algumas coisas desde Madrid, né? Mas ele falou que, pô, é muito difícil você ter essa noção, né, de realmente falar se você tá melhor ou não, mas muitos times têm melhorado muitas coisas, eles sentem que eles têm também melhorado alguns aspectos, então ele falou que tá se sentindo confiante. Agora, quero perguntar pra ele sobre a Cloud9,
Clove, né? Que todo mundo tava na expectativa, ele não trouxe. Vamos perguntar o que ele tá achando desse agente. So, then, since the last split, everyone was expecting you to play Clove, but you haven't so far. What's your thoughts about this agent and why haven't you played? So I think Clove is a really good ranked agent. Very fun. I do think there are certain stuff, especially my role within the team, being like a smokes player. The paranoia on Omen is just kind of too good to give up sometimes because it can kind of win you rounds, especially when a well-placed one. So that's the one thing that Clove kind of lacks. If you throw your vault decay, it's not really the same as like a paranoia because the paranoia can go through walls. You can use it for yourself. You can use it for a team. So it's just very versatile. And I think that's like one of the main portions. And another thing would be, I would say Omen brings out verticality. You're able to get up on top of boxes. So it allows a lot of the operator to come out. And on raised maps especially, I will be picking up the op a lot compared to Zac. Tá bom, então eu perguntei sobre a Clove, porque que ele não tava trazendo, e ele falou principalmente por conta da paranoia, né, do homem, que ele acha que é muito forte, até tem o decay lá, o debuff da Clove, mas que ele acha que não é tão forte quanto a paranoia, e também tem a questão da verticalidade, né, os TPs, que em muitos mapas ele consegue subir em caixas, e isso também é muito forte, então ele falou que basicamente o homem tá muito mais forte do que a Clove, e é por isso que ele acaba escolhendo. E agora, para finalizar, eu quero perguntar já, porque eles já estão praticamente classificados para os playoffs, quais times que ele acha que estão mais fortes aí para enfrentar e buscar esse título com ele, brigar por esse título com eles, né? So, you are now practically guaranteed in the playoffs, and for most people you are the favorites for the title. Which teams do you think are stronger now to fight with you for the title? I would say the only team that I'm really looking at the moment would be Leviathan. I think they're pretty good. Also, I'd add in, I think, Loud, just because they brought back my boy Pancada, and I know he's an insane player, but once I think they have stuff figured out there and they have more time to mesh together, I think that they'll start playing a lot more up to the level that those players can achieve. So I would say those two teams. Ok, então perguntei pra ele os times que ele achava mais forte, ele falou da Leviathan e também falou da Loud, né? Falou principalmente do Pancada, trazendo Pancada de volta. Ele acha que vai, daqui a um tempo, né, a Loud vai conseguir se organizar e vai conseguir chegar num nível muito forte. Mas então é isso, Soltens. Thanks a lot. Thank you. Do you want to send a message to Brazil? And explain a little bit about this fish of you. Oh, yeah. So this is Hidi. That's the name of the blobfish. It's short for hideous. Okay. Kaide named it. And this is my son. Ok, então ele falou que é o filho dele, né, chama Hiri, aí parece que foi a namorada dele que deu esse nome, então tá aí, né, o mascote do Tens, cara, gente boa, Brasil loves you, Tens, so thanks a lot, it's an honor, a gente vai ficando por aqui, galera, segue daí, valeu! Brasil loves you, XRM! Come back! É, o Mário falou que é Hit de Hideous, que em inglês quer dizer tenebroso, horrível, assim como... É bonitinho ali, não é, né? É, o Blobfish. Ele é pior que é de verdade aquele peixe. Ele tem aquela cara mesmo, mano. Não sei o nome em português, assim. Ele fica esquisitão mesmo. E tá aí, números finais desse segundo mapa. O Zekin pra variar, né? 307 pontuação média de combate. O Spacão cobrou o Z pro Z pra aparecer nesse mapa, mas não foi suficiente. E... Ai! Ô, oh, tomei um cego de longe, então. Acabei de olhar ali, ó. 9 first kills pro Zekin, velho. O Zekin é absurdo isso. De 11! Se o peixe ali era esquisito, esquisito também é o Oxy não conseguir aparecer na partida. É, completamente acontece. Anulado. Acontece. E esse é o problema de você ter um time que joga só pra um jogador. Uhum. É bonito ver esse jogador brilhando, mas quando ele não brilha, coisas como essa daí acontecem. É, o Oxy... Tá tudo bem? Ops. Ops, acontece. A mentira, né? A mentira. E agora vamos descobrir a análise final do que aconteceu, do porquê que esse time não sabe o que é ganhar. Alô, TCK, tá na escuta? Oi. Não, tá podendo falar ou tá chorando? Não sabe o que é ganhar? Acho que foi muito, né? Ah, é? Não sabe o que é ganhar, acho que foi perdi muito, a mão, tá? Amigo, perdi a mão. Pessoal, bonito demais, tá? Essa ação da Cloud9 deixando a Sentinel se classificar primeiro para os playoffs, tá? Uhum. Nosso próximo jogo é contra a Energy. A gente vai se classificar também. Falta uma vitóriazinha só para a gente já tá lá. É esse jogo, né, amigo? Essa tem que ganhar, né? Não, vamos ganhar. Pode deixar. Vou entrar numa callzinha com eles, tá? Passar perfeito. Um pouco da minha visão de jogo. Fala inglês agora que você vai falar para eles. Jeito. Depois a gente testa isso. Tá bom, tá bom. Complicou legal. O Oxy tá passando muito tempo nas minhas lives. Acabou ficando 6-16 de Raze, por incrível que pareça, né? Complicado. Vamos tá fazendo até double biceps, tá? Né? Vou passar umas dicas pra ele. É verdade. Tá treinando, hein? Vai ficar enorme, menino. Monstro. Pessoal, sem cabeça baixa, próximo jogo a gente classifica, tá?
Enfim, quero ver o Tichinha amanhã aqui também. É, quero obrigado, vamos aí, né? No jogo da Leviatã. O cara abandonou nós, TCK subiu a cabeça, não sei o quê, né? Não responde mais fama, o, né? Os episódios. É complicado. Não responde o zap. Continue é humilde assim como você está, viu, TCK? Tava humilde até demais, né? Dando até a vitória pros caras. Acontece. Acontece. Mas você vai pra lá, né? Você vai cobrar os caras ao vivo em breve, não é isso? Vou pra lá. Vou cobrar eles ao vivo, tá? Dia 8, tô viajando lá pra encontrar o time todo. Se precisar no lugar do Vênus, enfim. Obrigado pela participação aí. Obrigado por chamar, hein, pessoal. Tá aceitando encomenda? Pelo trabalho. Encomenda? É, tá ou não? Você quer ir junto? Não, não, se a mala prazer. For grande, dá pra ir até de pé, hein? Ah. Corta ele, produção. Tchau! Tchau! Tchau, tô zoando. Valeu demais, Indô. Tamo junto, valeu pela participação. Eu sou alto, ó. É não sou, mano. É, verdade, é caramba, mano. Fica me tirando. Quem foi o radiante da série, Niang? Foi o Zequinha. Ah, chega, velho! Não chega. Tem o que fazer, cara. Ele é um dos melhores duelistas do NA. Não tem como contrariar os números. Um dos mais que uma tem vez. Aspas. Mais uma vez ele merece. O Aspas, ele é diferenciado. Só que, hoje em dia, atualmente, o time do Zequin favorece ele ganhar esse estrelato. Se a Leviatã ajudar o Aspas, ele volta... E, mais uma vez, vai ser o melhor duelista do mundo. Por enquanto, aí, o Zekin tá jogando muito bem no NA. Faz a conta aqui, ó. 26, mais 5 dá 31, mais 8, 39, certo? Não sei o que você tá tentando fazer conta. Número de rounds. Ah, tá. 39 rounds jogados, ele pegou 40 bates. Ele é muito bom, cara. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Ele é diferenciado e tá sendo uma das peças-chave pra essa equipe. A gente vê a porcentagem de First Blood dele. Meu Deus. Além dele tá jogando muito bem, fazendo muito bem esse papel, né? De pegar muito ACS, ganhar muitos rounds. Ganhou até clutch ali, aquele 3x1. Ele ainda assim é um jogador que faz o papel de entry, mas também pega muito primeiro abate. Ele é um jogador diferenciado. Monstro, monstro, monstro. E vamos ver agora a classificação como está neste momento. Porque, mano, amanhã vai ter um jogo que é assim, velho. Ninha, que você não vai estar aqui, né? Vai estar lá de folguinha, vai estar não de casa. Aqui. Tá certo? Infelizmente. Vai prestigiar a live do Michel e do Jota? Com certeza. Com certeza? Tá bom, porque amanhã tem Loud amanhã e Fúria. Amanhã eu vou passar por todas as Watch Parties. Ah, perfeito. E ó, cara, a Loud se ganha amanhã, né? Tudo bem que a CG tá subindo, a Cloud9 tá descendo, né? Loud já tá empatada ali com a 100 Thieves, com a NRG tem um jogo a menos. E vai enfrentar a Fúria, que é um jogo, cara, que é assim... Tanto o Fúria quanto o Loud ainda tem chance de classificação. Obviamente, sim, né? Só olhando a tabela, as chances da Loud são maiores. É, ainda não sei, imagino eu, que se a Fúria perder, eles não tem mais chance. Não se tem a Loud perder, acho que ainda tem chance, né? Ainda tem um ficaria mundo. 5-5, teria que depender de muita coisa. Mas teria chance. Teria ainda. Chance. Então amanhã, mano, assim... Amanhã é um jogaço de decisão para os dois times. A Loud e a Fúria já mostraram coisas muito boas nessa etapa e coisas não tão muito boas assim, para ser mais eufemista. Sim. Né? E o primeiro jogo teremos Leviatã e Vildines, também vai ser um jogaço. Ó, e só um bagulho aqui. Eu tô 100% de palpite até agora nessa semana. Você tá acertando tudo, cara. Você até colocou ali a vitória da Fúria. É, e amanhã eu palpitei na EG e na Fúria. É, então. Será, cara, que amanhã você vai acertar? Se você acertar, você vai acabar com o sonho da Laura. Não acabar, não. É, né? Que, na verdade, sim. Mas quase acabar com quem o sonho já assistiu aquela... Tem uma série lá que tem o Blitz, que ele fica passando o azar dele pros outros. Eu soprei o meu azar pro eu gosto Tsuki, que você entendeu? Adotou isso, cara. Você passei, adotou esse poder, Milão. Eu gosto demais disso. Otsuka, obrigado aí por me substituir, tá, amigo? Agora virei análises precisas. Será que o Otsuka vai abrir a Watch Party amanhã? Não sei. Ô, Otsuka, meu palpite foi dependendo de você não abrir live, pai. Não abre live pra poder acertar o palpite. Você prefere acertar o palpite do que ver a Loud ganhando? Mano, eu só quero ver o brasileiro ganhando. O brasileiro vai ganhar, não tem como empatar. Então é isso. Tchau, amanhã a gente se vê. Dois jogaços, cola com nós, tamo junto. Boa noite.